más pollo. Olha esse búfalo aqui, ó. Tá, vai pra cá que eu tô te filmando pra te aparecer na Globo. Parece. Carai, tu pulou muito longe. Eu cheguei em um lugar. Pouquinho. Vem, que ele vem de novo. Pô, Vicente, vai. Bonito aqui, né? Pois é. Mas bonito aqui, né? Uhum. Ai, que interessante ficar na casa assim, né? Bonito. Bonito demais. É bonito aqui.
Olha os pássaros. Tá dormindo lá no barracão, o barracão é tudo. Boa tarde. Boa tarde. Já fiz. Cadê? Hoje é sábado, a gente não tem que estudar. Não. A gente tem que estudar pra quem não sabe, né? Pode chegar, meu. Né? Não, eu vou aqui atrás, eu quero olhar aqui hoje. Olhar. Ah, os cachorrinhos. Mas são bravos. Mas será até se esconderam com medo dela. Vai pra lá, doutor. Ha. É bravo. É tu, é. É só esse daí que é. Não, isso é pequenininho. Vai pra lá, doutor. Aham. Uhum. Pô, vinha cedo aqui, filho, pra nós atrás de Tucumã, mas só chuva. Chuva não dá, meu filho. Amanhã, se não chover, eu venho. É. Vai lá. 7:30, 8 horas. Nós vamos dar uma volta. Oi. Tchau. Eu disse que tu vai ficar com o irmão pra você tomar um café. É? Arané! Arané! Não tem, vovó. Braba. Tem um pouquinho de Tucumã ali no mar. Olha como ele é lindo. Bonita demais. Então, gente, o vlog é esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu mostrei pra vocês a gente vindo lá de Parintins pra cá pro Mamuru. E a gente tomando banho aqui de rio. E espero que vocês tenham gostado desse vlog. Beijo no coração de vocês. Tan, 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 tan. Então, eu vou dormir aqui. Nessa rede amarelinha. Ela não vai rasgar. Por quê? Porque ela tem um furinho. Oxe, o dia todo, só que a gente aproveitou muito. Aí o Bebeto vai dormir aqui, mas só que ele tá ajeitando. O Andrei aqui, mas ele vai colocar a rede dele pra ali. O Rony aqui. E aqui é um barracãozinho que vocês estão vendo, ó. Interior. Interiorzinho. Amanhã eu quero tirar foto, sabe com o quê? Hoje a gente comeu muita coisa, só que eu não filmei o almoço, né? Porque não deu, mas... Não dá pra vocês verem um carro ali, ó. Mas amanhã eu quero tirar foto se der. E é isso.